Let's go, boys. Can you flash one for me over car? Or you don't have a flash? It's okay. I'll push banana with my flash. Can you smoke for me, deep? Smoke deep banana? O cara tava na esquerdinha mesmo, só. Bom, banana, guys. O cara tava na esquerdinha, não dei o check. Dei check só no corner. O cara tava encostadinho, safado. Bora, Jonathan. Soladinho, galera. Soladinho pesado, velho. Porque ele ficou cego, se escondeu naquele cantinho e acabou com o verdadeiro. Que coisa, eu falo assim, você viu o perdão na Índia que foi pego usando cheat na LAN? Uma pena, né? A está agora nos projetos do país onde você não investimento porque fazem isso. Uma pena, mas faz parte, cara. Faz parte. Sempre tem um bobão pra fazer uma coisa dessa. Nice try, nice try. Que pena. O cara cheatou no campo na LAN e o admin tava tentando descobrir os arquivos no PC dele e ele tirando a mão do admin do teclado. Tem um GIF dele na internet engraçado. É o SPX da Índia, mais ou menos isso. Crap, one Mexico. Fala, sou muito seu fã e também tenho um amigo que te ama. O nome dele é Guilherme Mota. Pode me dar um salve pra ele? Tamo junto, Bigode e Guilherme Mota. Tamo junto. Yeah, it's okay. Let's see who just went. Let's nade mid. Three spawns here. The three first guys. Let's throw the nade. You guys can throw grenades from B. Professional in belly. Let's go. Nade and push then. Phantom J, obrigado pelo sub. So, dude, you gotta walk, dude. Stop. Can't stop. Yeah, I'll be, I'll be, I'll be. Checkpoint from us. He's peeking back in a bit. Wait for me, I'm flanking then. Banana now. Logs. I have bombs, fine. He tried to fight you, don't fight him now. Bomb is here for me, you can come back. I have a another smoke. Nice, push check, guys. Quer outra, negão? Fala mal agora, seus lixos. Os caras mandaram no chat agora. Fala mal agora, seus lixos. Ainda bem que não tinha ninguém no segundo no meio, hein? Good job, guys. Let's go. Fala mal agora, seus lixos. Been watching apps? Yeah. Okay. Second mid. Want inside apps now? Window. Obrigado, Jumper Gamer. Tamo junto, meu querido. Two more mid. Vamos aí. O áudio tá com delay, verdade? Isso aí? Tá com delay mesmo o áudio? Pra todo mundo ou não? Rapaz, aí tomei o dano da Molotov e ó, prel. Thiago Fiss, obrigado pelo sub, meu querido. Bem-vindo. Que beleza, hein? Que beleza, hein? Um espetão daqueles, hein? Um espetão daqueles. Careful with Rush B, ok? Stay safe, stay safe. Second mid again.
At least two. Valeu, Dimitri. Obrigado pelo sub, meu querido. Ó o cara, ó o cara. O cara na minha frente mesmo. Puta que pariu. Ô, louco. 150 conto. Salve, pessoal do Japão. 150 mangos, cara. Meu Deus. Valeu, meu querido Little Dex. Que isso, cara. Deus abençoe. Obrigado pela doação. Salve pra toda a galera do Japão. Tamo junto. Cê é louco, 150 conto. Agora eu vou dar até um ace. Aqui o The Art Guy. 150 mangos, velho. Pelo amor de Deus, o que, que eu fiz pra merecer isso? Good job, guys. Hoje vou comer no japa, hein? Só não vou comer no japa hoje porque... Tô de dieta, velho. Tô firme. Quarto ou quinto dia de dieta já, velho. Firme, academia, dieta. Tô tentando fazer 60 dias, galera. 60 dias de pegada na dieta que eu tenho aqui e na academia. Tô indo pro quarto ou quinto dia já. Perdi a conta. Um dos dois. Esse cara não tem medo não, hein, velho. Ele rusha mesmo. É, em tese a gente ia um pra cada casa, Pedro. Mas estamos vendo isso ainda, cara. A gente ia um pra cada casa, mas... Estamos vendo ainda. Estamos vendo ainda como é a situação da casa. Não tá decidido ainda. Rapaz, foi só... Os caras não vêm vir B2B não, velho. Os caras estão com medo do B. A não ser esse cara que ele é macho pra caralho. Bomba tá com a gente, pelo menos. Adelio Pit Ramp. Não, o que você acha daqueles No Force Commands que colocam no launch? Esses daí não mudam nada no CSGO mais, cara. Eles eram importantes no CS.6 pra tirar a aceleração. No CSGO eles não mudam nada. Fui pescadinho, galera. Fui pescadinho. GotX, obrigado pelo sub, meu querido. Fui pescadinho, galera. Tava na mão esse frag, hein? Boa, Kiff. Nice, boys. Oh, yeah. Snowber! Obrigado pelo sub, Snowber. Tamo junto. Good job, guys. Good job. I can drop one. Lassimões99. Seja bem-vindo. Parece nome de garota, né? Lassimões. Tipo, Laura Simões. Tipo, Larissa Simões. Ou será que seria Lauro Simões? Oh, yeah. Vamos ver, daqui a pouco ele responde pra nós aí. Olha lá, já vem o rush de novo, hein? Esse cara não tem perdão, velho. Ele tá aqui pra rushar B, eu tô aqui pra matar ele. Não é brincadeira isso aí, velho. Fala esse TV, obrigado pelo sub, querido. Pelo amor de Deus, velho. Eu, Farenzão, mano, salve pro grupo Bololover. Bolo-over. Bolo-over. Tamo junto, pessoal. Valeu, Margucci. Esse cara é louco ruxando B, velho. Sério mesmo, velho. Como é que pode, velho? Tô ficando puto esse cara já, velho. Tá sem respeito mesmo. Vou lá pegar o verdadeiro, ele tá falando. Tamo junto, Specan. Valeu, meu querido. Pessoal de Portugal. Foi um prazer estar aí na Mosh. Eu não assino o perfil, infelizmente, cara. Dá muito trabalho. Não, por enquanto não estamos usando essas armas ainda, o David. Por enquanto não. Quem sabe a gente vai começar a fazer uns testes depois. Estamos mais na K-Code por enquanto mesmo. Mas aí eu vi o cara usando a silenciada, né? E quando ele não quer a silenciada, ele usa a AUG. Interessante ideia. Interessante ideia. Oh, yeah. Arch clear.
30 HP. Nice. Good job, guys. Good job. A silenciada foi bufada? Não, na verdade o que aconteceu foi que... A silenciada ganhou 20 mais munições, né? 20 balas de munição. Tá 20/60 agora, o clips dela. Mas a AUG e a Krieg, que são aquelas armas aqui, ó, elas estão mais baratas agora. Só de 50 mais caro só. Por isso, tem uma galera usando agora. Se o cara rushar B de novo agora, é sacanagem, velho. Na moral, vamos ver. Ele mesmo voltou, vou agora. Agora ele não vem. Oh, smoke car and leave you for now. That's all right. Mid. One's alt mid. Nice mid. Grande Fichopé. Por enquanto você não tá com a gente, cara, mas deve voltar em breve. Agora ele veio meio, ele desistiu de banana. Percebeu que não tava dando certo. Play to pit now, guys. Go to pit. Oi. Just one car at least. On top mid. Nice. Flashing on water. Oh yeah. Valeu, Gustavo. Gustavo Klimyuki. Obrigado pelo sub, meu parceiro. Tamo junto. O cara falou que ele tá top meio, mas... Might just save. Tamo junto, Albert Viana. É nóis na fita. Teve um sub de 20 meses, perdi o sub. Quem foi o sub de 20 meses que eu perdi? Me falem o nick do nosso parceiro. Putz, perdi, velho. Vou procurar aqui, hein. Me falem o nick dele que eu vou dar um baita de um obrigado pra ele. Um salve. Foi Joe Higgsline? Não, quem foi? Todo mundo escrevendo eu. Aí é foda. Higgsline, foi o Higgsline. Valeu, Higgsline. Tamo junto, meu parceiro. Errei o tiro. Um 1B. One more. That's what we need. That's what we need. Errou o tiro fácil pra acertar 3 da sequência. Perdi mais um super sinal, né? Valeu, Higgsline. Obrigado, meu querido. 20 meses na brincadeira. Esse aqui foi pra você, viu, Higgsline? Essa jogada aqui foi pra você, meu querido. E amigo aqui, amigo aqui. Já vou ler a zoação que eu perdi também, galera. Aguenta a mão. Nice. Essa aqui foi pra você, Slime. É normal ver sua stream com a mão no saco? Onde tá pro chat aí? Chat, é normal, velho. O cara tá com a mão no saco assistindo a live? É normal isso ou não? Falezão, nunca confunda a marmelada da seca com martelada na pica. Crashers Batistuta. Não pode ser o Bats que mandou isso aí. Na moral. O pessoal do chat tá falando que é normal sim, velho. Oh yeah. Vinex FPS, tamo junto, meu querido. One more ult. Os caras não movem mais aqui não, velho. Clear out. Boa, cara, boa. Depois que eu regacei o Tariq, deixa eu jogar esse clutch aqui agora. Boa pergunta, quanto é que você não dá o nome do Tariq? Boa pergunta. Aí, cara, sabe o que já. Manda salve pro Japão, especial pro SNL, Gabu, Kito e Tokokuru pegando fogo. Grande Ceneval, tamo junto, meu querido. Fazer uma outra pescada aqui agora, hein. Essa pescadinha aqui, quem começou a fazer ela, eu percebi, né? Talvez tenha sido outra pessoa que criou, mas foi o Device. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Falezão, há tempos acompanho vocês. Um grande abraço. Valeu, VNC. Seguinte aqui, ó.
Você vem correndo, vai jogar uma smoke que apaga a Molotov dos caras e vai picar na fresta. Abriu aqui, joga aqui na quininha, ó. Ó. E pica lá. Só que no caso aqui a Molotov do cara foi muito ruim, né? Aí ela não pegou. Mas essa pescada aqui, minhas condolências aí pro meu parceiro Device. Minhas condolências. A smoke era pra tirar a Molotov. Aqui, viu? Às vezes a gente tá jogando com os caras também, que às vezes não ajuda, né, galera? Vou falar o que é verdade. Oh, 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 oh. Oh, oi, oi, oi. Nem me mexi. Puta que pariu, cara. Aí é brincadeira, hein. Puta que ele pariu, Oscar. Puta que ele pariu. Que é isso, velho? Que é isso que tá acontecendo aqui, velho? Na moral, meu, velho. O tiro não pegar também é brincadeira, hein, velho? Vamos falar a verdade. O que você tá achando dessa nova economia? Ah, basicamente a galera tá fazendo eco agora na sequência pra comprar no próximo, cara. Eu achei legal. Isso fica um pouco menos importante no jogo. Achei legal. Brincadeira o tiro não pegar o cara, velho? Como é que pode, velho? Como é que pode? Que é isso, Rafa Coutinho? Fomos atrás pra fumar um. Que história é essa? Vamos lá, Mexico. Agora é essa, meu amigo. Os caras não vão vir mais B não, velho. Desistiu do B. Boa, meu querido. Valeu, Girui. Que bom, cara, que você tá jogando CS agora e com as dicas do verdadeiro. Tamo junto, cara. Acho que essa flash não adianta nada, por sinal. Maybe pit? Yes, yeah, pit. Showed up, Kizan Pit. O cara meteu o piru em mim, galera, agora. O cara meteu o piru em mim. Acabou gasosa. Nice try, dude. Tinha que ter rodado um pouquinho. Faltou paciência do verdadeiro. Sabia que ele podia aparecer, mas não botei fé. Vacilei. Isso aí. Can you help me, professional? Thank you. I'll pick mid. Faltou paciência do verdadeiro, galera. Tinha que ter mirado ali um pouquinho e deixado o cara errar. Até porque o parceiro tinha uma Molotov, né? O cara ia ter que sair. Eu não sabia disso, mas... Se eu tenho paciência, por exemplo, tinha dado espaço pro cara. Eles vão ver essa? Esse cara é louco jogando, velho. É o Fear do Matchmakes. Boa, meu querido. Aula com o parceiro Gil na Gear Rush. A galera tá fazendo isso aí. Estão gostando, viu? Todo mundo tem elogiado pra mim. I'm pushing pull. Nice. He's in the smoke for construction purple. One construction. Banana dead, construction all. That's construction. Flashing high. Ow! Nice. Aí brilhou, hein, galera. Aí brilhou, hein. Cê é louco. I'll drop for you, professional. Aí brilhou, hein. Aí brilhou, hein. Finalmente, hein. Aí brilhou, hein. Clicou na bomba, desceu na piscina, matou o banana, voltou, fez a flash do cara do construction, pescou. Vou jogar mais uma partida ainda, Cineval. Pedindo ganks, Cineval. Hoje tem campeonato da GC Masters, rapaz. Campeonato da GC Masters hoje. Second mid again. Vou dar um gank no pessoal da GC depois. Any English? Why not, bro? You ask me English, I answer in English. You ask me Portuguese, I answer in Portuguese. Crap, behind this one, went back to mid. Oh, yeah. Boiler. Ooh. This one, boiler.
One more mid. Nice. Dá pra ter acertado o terceiro tiro também, verdadeira. Acorda, verdadeira, acorda, filha da puta, acorda. 8:30 da manhã tá vindo tiro, porra. Acorda, verdadeiro. Tinha que ter dado o terceiro também, bem dado nele. Nem sabia, mano. Moro no Japão, o horário tá tudo invertido. Mas hoje começa, hein, ser levado. Hoje começa, meu querido. Vamos lá. Tem que se punir, exatamente, tem que se punir. Que errando tiro fácil como esse. Vamos lá, hein? Vamos ver. Ai, ai, já tomei uma ganha no pé, velho. Uma smoke agora na banana de cara. O que esse cara tá fazendo no pistol, meu parceiro? Pushing mid, pushing mid. Two, guys, need help. One more, two stars. Nice. Let's go back B now, let's go back B. Follow me. Go back B. They're rotating A. Já li as ações que eu perdi, galera. Aguenta a mão. One more CT. One more banana CT, sorry. One banana. Let him come now, let him come. Get good positions. One back hall. Yeah, one banana. Back hall now. When I shoot you open, okay? Okay. Go. Pick it. Nice. Já combinei a jogada com o cara, né? Combinei a jogada com o cara ali. A gente tem aquele time play monstro, né, velho? É porque estamos no match bank, a gente joga de qualquer jeito. Gameplay absurdo, gameplay monstro. Passou. Two mid now. One each side. Wow. One right side. Guy on left hasn't picked. Cover my left, someone. He's running back to side. Yeah, I think it's... Oh! One left side. Go with them, I'm low HP. Keep going warp. Keep going warp. Nice. One maxi. Did it. Second mid one. Nice. Check side. Nice. Let's go mid. He could be mid, be careful. Could go lane. Oh, he's still in maxi. Quer outra? Alguém sabe se a mira do Final tá atualizada? Eu diminui o gap dela. Eu diminui o gap. Agora estou usando o gap menos 3, antes era menos 1.5, essa era a minha antes aqui, ó. A minha mira antes era essa. Susto da porra, moleque, desgraçado. Minha mira era essa, agora é menos 3. Só dei uma diminuidinha no... A sense eu estou usando 2.1 no momento. 2.1. Fala, sua loja faz entrega para Portugal? Se entrar em contato com o pessoal da loja, a gente faz sim. Só que fica caro para Dell, né? Mandar por correio para Portugal. Mas faz. Mas tem que entrar em contato com o pessoal da loja via e-mail. Lá no Instagram da nossa loja tem o detalhes para envio internacional. Valeu, Michel. Tamo junto, cara. Conheceu na IAM Oakland. Joga aqui nos Estados Unidos. Vamos ver se a gente consegue montar um lobby só com brasileiros americanos a qualquer hora.
Eu vou morrer só nas granadas, velho. Esses caras estão jogando fogo. Let's go beat together, guys. I will flash for us. Come. Go, keep going, B. I will flash for us. Keep going. Keep going, keep going. Flashing one. Keep going. Flash CT now. Keep going. CT once. Can you smoke CT? Nice. One CT. Nice. Banana one, close car. Preciso responder as pessoas que eu tô perdendo aí, tá? Acabando o jogo, vou dar uma olhada. Nossa, olha o laser como ele vem, hein? Boa, boa abertura, velho. Boa abertura, velho. Qual mousepad você usa, Fallen? Eu uso o mousepad Goliath da Razer. Mousepad Goliath da Razer. Por que, que não tem G-Fallen Control? Por enquanto fizemos só a linha Speed, cara. Quem sabe a gente vai lançar um ou outro no Control. É possível também, produzindo Control. Quem sabe vamos fazer. Verdadeiro suporte agora? Foi bom o suporte. Foi bolado. Faltou smoke bacete, só que o cara priorizou o smoke no caixão, né? Era melhor ele ter priorizado na... É, vamos fazer um lobby aqui nos Estados Unidos depois, véio. Só que eu preciso... Como é que eu vou saber se o cara tá nos Estados Unidos mesmo? Os caras vão marotar, velho. Como é que eu vou saber se o cara tá nos Estados Unidos? Hein? Mora em São Francisco, Michel falou. Vamos dar uma olhada, Michel. Já vamos trocar uma ideia aí. Tem que descobrir um jeito só. Que a galera é marota, a galera é macota. Eles vão falar que estão aqui nos Estados Unidos. O cara tá lá, velho, na Praia Grande, velho. O cara tá lá em Tapetininga, da Serra. Mas aqui, pra todos os efeitos, ele tá nos States, tá na Califórnia. Ó, o cara tá baitando e tudo, velho. Tem que respeitar meu parceiro de time aqui, hein. Faz ele falar inglês? Não, mas vai ter muito brasileiro que fala inglês também. Tá difícil descobrir como é que eu vou saber. Aí o flash your banana zumbi ali. Flash não? Uns 2 steps. Pelo ping, exatamente, pelo ping vamos dar pra ver, porém, como é que eu vou saber o ping dos caras? Ah, tá cheio de incógnitas agora nesse momento. Agora só vou poder confiar na palavra dos meus seguidores, né? Será que eu posso confiar na palavra dos meus viewers? Depois que o cara conectar no jogo lagado, meu amigo, já era, o estrago já foi feito. Não dá pra confiar nos seguidores, né? Não dá pra confiar nos seguidores. Quem mentir não é verdadeiro, exatamente. Toma ele ganhando coco, só pra ficar esperto. Que é isso? Você invadiu a segurança, eu tô me tirando. Invadiu a área. Invadiu a área é gol, hein? Smoking coffins. Nice. I flash one over, keep going B. Flash CT. Left side sight. 115. Two side boys. Não, vacilou, verdadeiro, vacilou. Half HP. The other guy's new box. Como é que faz essa bind? Vou mandar pra vocês uma vez no chat só, hein. Já manda no chat aí, ó. Comanda esse aqui, ó. Incremente VAR. CL Crosshair Size. Tá no Japão, desgraçado. 100% legi. Aí você coloca o número da sua mira, um valor bem alto, e depois a diferença deles. Depois eu mando no chat pra vocês aí. Acabando o jogo, eu mando. Me lembrem. Incremente VAR. He's running across from boiler. On
my bad, I thought you were blocking me. You have a flash, Betty? I do. Can I flash over when I say? From deep? Go back far, go back far. Flash now. I'm on CT, wait for me. One more side. I'm waiting for you now. It's probably in your box. Back left. It's triple. Tagged up. 30 HP. Touching this box, CT. Nice try, buddy. Ah, o cara da banana não veio, hein? Safado. Sabia que eu tinha dado a volta no back hall, mas achei que ele não fosse dar cara também. Ah, moleque atrevido. Grande acelera. Cadê o Vipão? Faz tempo que eu não vejo o Vipão também, Sr. Valdo. Faz tempo. Ele voltou pra outra cidade e não vejo o Vipão faz tempo. Hi, mom. Olá, mamãe. Vou tomar ganho no pé aqui, ó. 1, 2, 3 e... Não, o cara me deixou uma... Yuri Marini Zeck, obrigado, meu querido. O cara me deixou um presentinho, velho. Pelo amor de Deus, cara. Quem faz isso, cara? Quem faz isso? Desistiu da briga pra me deixar uma pokebola, velho. Sou de São Francisco, tá aí meu perfil na Face It. Você já sabemos o que é, Michel. Afinal, foi você que começou essa brincadeira. A questão são os outros agora, né? Vamos ver. A famosa surpresinha. Mais ou menos isso. Boa, time. Let's go, boys. O cara caiu. O fear deles caiu, velho. Smoke Moro. Flash pit, 1, 2, 3, flashing. Good flash. Nice. Não assina o perfil na Steam, Pedro. Foi mal, meu caro. Good game, guys. Good game. Well played. It was a pleasure. Vamos até tirar uma foto aqui já, velho. Ó, pra postar na malandra, hein? Postar no Insta. Vamos tirar uma foto aqui, pô. Vocês não ganham mapa, vocês não ficam postando pros amigos no grupo, os caralho? É, eu também. É, deu nóis, velho. Deu nóis. AK cruzada, nós estamos? É brincadeira isso, véi? Você falando sério mesmo? 100% em USA. É brincadeira isso aqui, véi?
Valeu, Cinevaldo. AK cruzada, estão falando sério isso aí? AK cruzada. Não, só pode ser brincadeira isso aí, hein, velho. Com todo respeito agora, hein, velho. Só pode ser brincadeira. É um beijo, você dá, tamo junto, Pedro. Um beijo eu dou fácil. Não, brincadeira isso daí, velho. AK cruzada, velho. Não, não pode ser verdade, velho. Com todo respeito, velho. AK cruzada não, velho. A foto ficou tão ruim que não vai pegar pro Instagram, velho. Não, AK cruzada é brincadeira. Fale sobre os caras chitando se tiver como ver o vídeo em 30 segundos. Nos comentários, se temos visto certinho que eu